Tudo isso passou, passou. Que um dia vieram homens com machado e levaram a primeira árvore. Thank you.
Eles não sabiam para que serviria aquela
causado tamanha angústia. E ele com uma chave no punho. Thank you.
pensar, Dom Maior, jamais contemplada, atravessou a cidade, subiu o cavalo e foi levantada na rua. Dona Cida, antes do início do mundo, eu de todos os homens, miséria de toda a terra, dor ausência do próprio Deus. Uma dor tão entendida, como sublime encolhar, erguendo os olhos ao céu e como sem raça, num grande brado indagou. Deus meu! Deus meu! Por que me desamparaste? A cabeça, todo ele.
Thank you.